Tá tomando. Pô, fecha. Isso aqui é o evangelismo. Não sei se o riacho do meio. Que é os cabas que tava evangelizando. Irmão Gugu, irmão Tonguinha, o irmão Val, o irmão Zeiro. É o mesmo. Aí vem aí atrás nosso irmão Elias, nosso irmão Cícero dos Santos, não, Cícero João, né? Irmão Valdim, Zezito, irmão Pedro. É eu. E eu que tô filmando aqui você. Estamos aqui. Um trabalho evangelístico, estamos descendo aqui uma ladeira muito alta. Aqui eu, irmão Val, Zeiro, né? Estamos aqui descendo aqui um caminho que a gente nunca andou. Estamos evangelizando, estamos descendo aqui para uma casa de uma pessoa que mora lá embaixo, né? Que está Zeiro aqui, o chefe, que vai na frente. Val aqui é o nosso guia. Amém. Né? Trabalho muito bom, trabalho satisfatório. A Bíblia diz que aquele que leva.